Olá, hoje eu vou apresentar para vocês a máquina de cortar cabelo Wahl Home Cut Basic. É uma máquina mais simples, mais básica da Wahl, porém de excelente qualidade. Acompanha alguns acessórios, possui selo de certificação em metro. Ela possui 9 watts de potência e é disponível nas voltagens 110 ou 220 volts. Ficar atento à voltagem quando você adquirir a sua, pois ela não é bivolt. Vou estar mostrando os acessórios que acompanham o kit agora para vocês. Vou estar abrindo a caixa aqui, ó, para vocês verem. É uma máquina original da Wahl. Ela acompanha a máquina de corte, tesoura, pentes de alturas diferentes, 5 pentes, e o manual de instruções. Ela acompanha 5 pentes de alturas diferentes, sendo da numeração 1, 2, 4, 6 e 8. São 5 opções de altura aí para você tá cortando o seu próprio cabelo, ou para você que faz curso de barbearia. É uma excelente ferramenta para quem é iniciante ou para quem corta cabelo em casa mesmo. Acompanha também o óleo lubrificante e o pincel de limpeza. Essa é a máquina de corte. Possui selo de certificação em metro. 9 watts de potência. 60 Hz. Esse modelo aqui que eu estou testando é de 220 volts. A tomada dela é esse padrão aqui, os de 2 pinos. Possui essa tampa, protetor de lâmina. E esse plastiquinho que é para proteger as lâminas. Vocês podem ver a distância entre as lâminas, é um corte rente, certo? Ela possui esse botão aqui, que era para você regular ajuste de potência, onde você gira ele, você regula a potência dela para mais ou para menos. Vou estar ligando aqui para vocês verem o barulho dela, a vibração. Ligando. A máquina com barulho baixo, razoável, não é um barulho alto. A vibração dela é mínima, mesmo você trabalhando. A máquina não esquenta muito. Para você que cabelo corte em casa, ou salões de pouca movimentação, é ideal. Não sei se vocês conseguem ver a lâmina passando. A lâmina passa tão rápido que olhando assim pela câmera não dá para perceber. Dá a impressão que ela está parada, mas ela está passando bem rápido. Uma máquina de excelente qualidade. Certo? A dica de conservação e limpeza que eu dou é sempre manter as lâminas lubrificadas com esse óleo que acompanha o kit. Você vai pegar esse óleo, colocar uma gota aqui, outra aqui, uma aqui e a outra aqui. Isso faz. Após isso, você liga a máquina por alguns segundos. Isso vai espalhar o óleo por toda a extensão das lâminas. Evitar cortar com o cabelo molhado, porque isso pode oxidar as lâminas. E se a lâmina oxida, ela deixa de cortar. Caso corte com o cabelo úmido, secar as lâminas após o uso.
Após um período de uso, ela parar de cortar, você já lubrificou, já fez a limpeza aqui por cima e não voltou a cortar, não é problema da máquina, e sim manutenção, que é o caso de excesso de cabelo. Deixa eu dar o foco. Excesso de cabelo nesse vão aqui, ó. Você vai notar que vai estar cheio de cabelo aqui. Então, nesse caso, vai ser necessário retirar esses dois parafusos. Vai sair essa lâmina de cima. Vai ter uma molinha aqui que vai estar empurrando essa lâmina de baixo para cima. Você vai pegar o pincel, tirar o excesso de cabelo que está ali. Se houver necessidade, você pode lavar as lâminas com detergente. Mas lembrando que logo após a lavagem secar bem, que a lâmina não pode molhar, tá? Você lavou e já enxugou. Aí você vai encaixar a lâmina de baixo no espaço correto para as molinhas. Você vai parafusar novamente essa lâmina de cima e fazer a lubrificação devida. Aí você vai notar que ela vai voltar a cortar. Essa é a dica não só para esse modelo, mas independente do modelo. Evitar cortar com o cabelo molhado, lubrificar as lâminas e após um período de uso, fazer a limpeza do excesso de cabelo que vai ficar aqui. Tomando esses cuidados, sua máquina irá durar por anos. Então, pessoal, essa é a máquina Wahl HomeCute Basic. Se você se interessou por ela, eu vou estar deixando aqui na descrição o link do meu site, onde você poderá adquirir. Você acesse aí www.salashop.com.br. Ficar atento à voltagem. E todas as máquinas vendidas pela Sala Shop, independente da máquina, secador, produtos de barbearia, tudo, são todos produtos originais, lacrados, garantia de 90 dias comigo e 2 anos com a fabricante, que é o Wahl. Vale lembrar que a garantia não cobre o uso inadequado do produto. Se você ficou com alguma dúvida, pode estar entrando em contato comigo através dos dados que estão no site ou comentar o vídeo aqui que eu respondo o mais rápido possível. Eu agradeço a atenção de todos. Muito obrigado. Grande abraço.